e vamos falar sobre isca para fogueira, tá ok? Tudo isso aqui foi produzido por essa faquinha, não vou falar dela, mas é uma faquinha artesanal, ficou show de bola, aprovadíssima. E vamos focar aqui. Isso aqui no termo brasileirão se chama bastão de pena, ou feather stick, tá? Espero que a pronúncia esteja correta. Mas aí você diz para mim, Gilvan, eu não quero começar minha fogueira assim, eu quero começar minha fogueira com os famosos gravetinhos. Vou te dar o bizu aqui. Os gravetos geralmente eles têm o comprimento de 20 centímetros e a bitola dele geralmente tem que ser da grossura da ponta de um lápis, tá ok, pessoal? E aí você vem do menor para o maior a sua isca de fogueira. Reparou que eu estou falando isca para fogueira e não lenha? Porque isso aqui não é realmente considerado lenha. Ah, Gilvan, tá errado eu falar lenha? Não, não tá errado você falar lenha, mas também não está correto, tá ok, pessoal? Então é só uma dica aí. Toda essa isca para fogueira, do menor para o maior, é considerado a maior, essa aqui, ó. Que geralmente ela tem 3 dedos de bitola, tá ok? E o comprimento é do antebraço, do tamanho do seu antebraço, tá ok? Daqui para frente, aí sim é considerado realmente lenha, que é aquela lenha duradoura que você pode botar para ficar queimando a noite toda. Você vai assar uma carne, você coloca ela ali e ela fica ali durando bastante tempo. Aí sim é considerado lenha, tá ok? Que aí eu vou te dar uma outra dica. Essa lenha em si, ela começa do tamanho da sua tíbia para frente, tá ok? Que são aquelas bitolas mais grossas, etc e tal, que foi o que eu falei aqui, que vai dessa aqui para lá. Dessa aqui para cá é isca para fogueira, tá ok, pessoal? Então fica esse bizu aí, espero ter ajudado vocês com muita responsabilidade, tá ok, pessoal? E, como eu sempre falo, a selva nos une. Abraço a todos aí e tamo junto!